tudo bem? Oi, Lele, tudo bem, Lele? Tudo! Lele? Quê? Qual é a receita de hoje, Lele? Galerinha, hoje eu vou ensinar pra vocês um mousse de limão delicioso e muito fácil de fazer. Que legal! Galerinha, antes de começar a receita, eu vou dar um tempinho pra vocês darem seu like e se inscrever. Já deu seu like? Então tá bom! Agora, os ingredientes! Uma caixa de leite condensado. 2 caixinhas de creme de leite. Meia xícara de suco de limão. E agora vamos ao modo de fazer, né, Lele? Sim! Agora eu vou colocar o creme de leite no liquidificador e leite condensado e suco de limão. Galerinha, eu vou bater por apenas 30 segundos. Vamos lá! Agora eu vou despejar aqui na tigela. Já está bem encorpado. Agora eu vou colocar na geladeira por 1 hora. Galerinha, ficou pronto! Que legal!